Essa vida de Uber é uma loucura. Na madrugada, mais uma vez, andando, eis que vejo uma criatura perambulando. O que será aquilo? Será uma mula sem cabeça? Será um boitatá? O que será isso? Não, eu acho que é um cavalo. Ele está me fechando, eu vou para cá e ele vai para lá. O que é isso? De repente ele quer me conhecer. Vamos bater um papo com ele. E aí, jovem? Saindo pra onde, jovem? Com essa pressa toda, meu filho? Tá vindo da noitada, meu querido? Se você quiser, tem um espaço lá em casa. Eu tenho um quintal. Ei, volta aqui, rapaz. Calma, tô falando contigo. Calma, jovem, vamos bater um papo, vamos se conhecer, meu querido. Ih, ele tá ficando meio nervoso, hein? Tá meio bravo. Vamos ver qual é a dele. O que que deu, meu querido? Calma, jovem. Calma. Fala comigo. Não se preocupe, meu querido. Ela vai voltar pra você, rapaz. Fica calmo, vem aqui. Ai, meu Deus, fugiu. Tá indo pra casa. Vai pra casa, rapaz. Vai logo pra casa, seu miserável. Bem, vamos voltar às nossas corridas normais.